Brasil, coração do povo.
soñar. Temperatura, genio y figura, ya te asegura dulzura final. Los movimientos de las caderas, curvas de ingenio para tu rival. Es un encuentro y toda la gente grita Oleiro. Llegó la emoción. Silêncio, um minutinho, por favor. Eu tenho uma declaração a fazer. É sobre o mestre. Mestre, todos queremos agradecer muitíssimo tudo o que fez por nós. E gostaríamos de lhe dar um presentinho para lembrar-se de nós. Nosso maior medo não é sermos inadequados. Nossos maiores medos são os de sermos poderosos além da conta. É nossa luz e não a nossa obscuridade que mais nos apavora. Ser pequeno não serve ao mundo. Não há nada de sábio em se encolher para que as outras pessoas não se sintam inseguras ao seu redor. Nós todos fomos feitos para brilhar como as crianças. Não está apenas em alguns de nós, está em todos. E na medida em que deixarmos nossa luz brilhar, nós inconscientemente damos às outras pessoas a permissão para fazer o mesmo, na medida em que nos liberamos de nosso medo. Nossa presença automaticamente libera os outros. Senhor, eu só queria dizer obrigado. Quero aprender.